Nossa Saúde está começando, fique com a gente. Vamos falar sobre obesidade infantil. Dados do Ministério da Saúde mostram que 3 a cada 10 crianças de 5 a 9 anos no Brasil estão acima do peso. A região sul é que tem o maior índice, com 11,5% das crianças com obesidade. Quais as causas e, sobretudo, como as famílias, a escola, podem ajudar a combater esse problema de saúde pública? Tudo isso e muito mais a partir de agora. Vamos receber virtualmente aqui no estúdio a doutora Fabíola Isabel Suano de Souza, médica pediatra e presidente do Departamento Científico de Nutrologia da Sociedade Brasileira de Pediatria. Doutora Fabíola, um prazer lhe receber aqui no Nossa Saúde. Bem-vinda! Muito obrigada, o prazer é meu poder falar com vocês. Falando aí de São Paulo, inclusive, né? Estou aqui em São Paulo, perto, perto, relativamente perto. Sim, pega um voo, é menos de uma hora. Né? Exato. Doutora, eu gostaria que você começasse fazendo um retrato dessa situação de obesidade infantil no Brasil. O retrato, infelizmente, ele não é bonito, né? Infelizmente, o sobrepeso e a obesidade no Brasil atinge de forma epidêmica e endêmica, ao mesmo tempo, todas as faixas etárias e as crianças não estão fora disso. Mas por volta de 30% das crianças menores de 5 anos têm excesso de peso ou obesidade, e o que a gente tem visto, especialmente pós-pandemia, é não só o aumento do sobrepeso e obesidade, mas o agravamento por causa de uma série de fatores que vieram juntos aí com a pandemia, e isso tem deixado os pediatras, as famílias, os profissionais de saúde em geral bem preocupados. Certamente, né? Porque 3 de cada 10 crianças acima do peso realmente é bastante preocupante e estamos, pelo que dizem os dados, numa ascendência. Isso que você colocou é bem importante. Eu traria dois, além da prevalência em si, que já é bastante importante, eu diria que a gente vem vivenciando um aumento de gravidade, quer dizer, aquela criança que já vinha com excesso de peso e obesidade, piorando muito e rapidamente, especialmente os pré-escolares, né? Essas crianças aí menores de 6 anos. E a segunda coisa que eu acho que é muito importante quando a gente vê, observa, é um aumento bem relevante nesses últimos anos do excesso de peso, do sobrepeso e obesidade em crianças muito pequenas, menores de 2 anos de idade. Meu Deus, que grave! Isso tem deixado a gente bem preocupado. E tem muito a ver, inclusive, com o período gestacional, a saúde materna, aleitamento materno, uma série de fatores aí que estão entrando muito cedo, né? E aí a obesidade aumentando de forma muito intensa e iniciando-se cada vez mais, tendo início de forma precoce. A gente sabe também que não é uma única causa, né? Não há um único fator que provoca isso. Você mesma falou, é uma série de fatores, e aí a gente poderia elencar alguns, o que está por trás desses números alarmantes da obesidade infantil no Brasil? Bom, eu digo que a obesidade é complexa, mas não pelo lado de ser difícil. Ela é complexa porque ela tem muitos fatores envolvidos, como você colocou muito bem. Se a gente fizesse como se fosse um círculo, pensar no centro do problema, ou no centro onde a gente olha com muita atenção, é a criança e a sua família, né? Então, a criança e a família, elas são indissociáveis quando a questão é promoção de saúde e o excesso de peso ou obesidade. A criança, ela não ganha peso sozinha. Geralmente, você tem a família toda com uma série de hábitos que não são saudáveis, que vão fazer não só os adultos, mas também as crianças, como consequência, ganhando muito peso. Ao redor disso, a gente tem fatores ambientais. Então, a escola, né? A escola tem um fator fundamental quando a gente pensa na questão da obesidade. Merenda, educação, atividade física. Fora disso, mas não menos importante, a questão dos espaços. As crianças hoje estão cada vez mais sedentárias, mas não só porque elas querem, mas é porque cada vez menos espaço para poderem brincar com segurança. E,
Ao redor de tudo isso, eu acho que é bem importante as políticas públicas de proteção da criança do excesso de peso e obesidade, e também as políticas públicas de implantação de tratamento mesmo, de orientação nutricional, estímulo à atividade física para aquelas crianças que já têm excesso de peso, né? Sempre sem separar da família. Não dá para a gente tratar, quando eu estou falando de sobrepeso e obesidade, eu estou falando da criança e vem junto a família. Não dá para dissociar esses dois componentes na hora de tratar. Você falou de alguns fatores, eu quero me ater agora um pouquinho à alimentação, que é um fator bastante relevante, né? E você aí deixou bem claro, né, doutora, que é uma questão familiar, de hábitos familiares, ou seja, o pai e a mãe dão um exemplo para a criança, né? A criança vê o pai e a mãe comendo aquilo, aquilo é o normal para ela, né? E aí acaba que a criança acaba se alimentando mal porque o pai e a mãe também não estão muito preocupados com a sua própria alimentação. Aí é uma bola de neve, né? Do que as crianças estão se alimentando hoje que está provocando todo esse problema? Aliás, do que os pais estão se alimentando hoje, né? A gente sabe aí fast food, comida industrializada. Como é que está essa situação? Fala um pouquinho mais sobre isso. E aí você já até me adiantou e contextualizou dentro da questão da família, porque a criança não vai, não faz compras, ela não tem salário e provavelmente grande parte delas também não cozinha, apesar de ser uma prática que a gente sabe que deve ser incentivada desde sempre. A gente teve uma mudança muito ruim do comportamento alimentar das famílias, né? A questão da alimentação, ela mudou rapidamente nos últimos anos. Para que sentido? O Brasil é um dos países que valoriza, ainda valoriza bastante a questão do consumo de alimentos caseiros, que a gente chama in natura e minimamente processados, preparados em casa, com aspectos culturais e de gosto das próprias famílias. Com o aumento da carga de trabalho das famílias, a dificuldade de mobilidade, entre outras coisas, foi se perdendo muito rapidamente o gosto pelo preparo do alimento, ou o tempo disponibilizado pelo preparo dos alimentos, e aí vieram os chamados alimentos ultraprocessados, que são hoje os chamados alimentos que você colocou muito bem, industrializados, né? Que eles são feitos para durarem mais, por isso eles têm uma quantidade grande de açúcar, gordura e sal, e são muito palatáveis. Então, eu pego lá um pacotinho de alguma coisa, faço uma preparação rápida e isso preparo para a família como um todo, a criança está lá. E esses alimentos, a gente acostuma a criança desde muito cedo com esse tipo de paladar. Então, uma criança pequena, a partir dos 6 meses, 1 ano, consumindo esses alimentos, e aí a gente tem vários, né? Então, a gente tem macarrões instantâneos, embutidos, inclusive as bebidas açucaradas e os refrigerantes. Uma hora que eu ofereço muito cedo para a criança esse tipo de alimento, porque faz parte do hábito da família, ela vai aprender a consumir esse tipo de alimento, que hoje a gente sabe que está diretamente relacionado ao ganho de peso excessivo e precoce, tanto em adultos quanto em criança, né? Então a gente tem que ficar muito atento O cuidado com a alimentação, a gente precisa usar o nosso tempo para preparar. Não estou dizendo que a mãe vai ter que ficar o dia inteiro cozinhando, ou o pai o dia inteiro cozinhando, ou a família, seja quem for. A gente não pode esquecer que a alimentação é uma parte muito importante da nossa vida, da nossa cultura e da nossa família. Então, os hábitos alimentares que a gente chama aí comida para valer, comida preparada em casa, isso é muito importante na formação do hábito alimentar e na prevenção e tratamento da obesidade. Então, a redução do consumo desses alimentos ultraprocessados, ela é fundamental aí dentro dessa história, né? Lembrando que uma coisa que é importante, hoje em dia no Brasil, esses alimentos são mais baratos do que os alimentos in natura e minimamente processados. Então, além de tudo, as famílias que precisam aí controlar os seus gastos no domicílio acabam adquirindo mais esses alimentos, comprando porque encaixa mais no orçamento, porque eles têm um preço, inclusive, menor do que os alimentos que a gente chama saudáveis. É um grande desafio. É um grande desafio, certamente. E aí há que se pensar que a criança começando a comer esse tipo de comida aí, sendo estimulada a isso, criando esse hábito, é muito mais difícil lá na frente você reverter esse quadro, né? Porque
desde criança foi acostumada, do que você começar de pequenininho, né, com os hábitos alimentares saudáveis. Eu acho que há que se ter uma consciência da família. O que que eu tô, como é que eu estou alimentando a minha criança, o meu filho aqui? Que tipo de adulto que eu quero que ele seja? Que tipo de doenças que eu não quero que ele tenha? Então há que se ter essa visão um pouco a longo prazo, né, e não só naquela coisa de ah, eu vou alimentar hoje. Não, não é o hoje, amanhã, depois que vão formar a criança lá na frente, né? Como mudar isso, É, hein? isso que você colocou é muito importante. A gente tem que enxergar a criança como uma grande janela de oportunidade para a promoção de saúde, né? Quer dizer, se eu coloco esse tipo de alimento ou esse hábito alimentar logo cedo, eu vou formar indivíduos com hábitos alimentares ruins e com aumento de chance para uma série de doenças. Mas eu gosto, como pediatra, que sou uma pessoa, além de pediatra, otimista. Eu gosto de contar a história para as famílias e ao contrário, quer dizer, olha só, se lá quando a criança começa a comer, você conseguir ter uma alimentação saudável, e aí tem vários fatores envolvidos nisso, mas que seja o hábito da tua família e variada, né? Quer dizer, o Brasil tem uma história, a alimentação aqui em São Paulo é diferente de onde você está, diferente da região norte, então a gente tem muita variedade. Então a gente tem que evitar monotonia. Tem que oferecer os alimentos in natura e minimamente processados, preparados de diferentes formas. E quando a gente está falando de crianças menores de 2 anos, estimular o aleitamento materno, que ele é um grande fator de proteção para a obesidade no futuro e formação de um hábito alimentar saudável, né? O gosto do leite materno muda de mamada para mamada. Entre época da amamentação, isso estimula a criança a consumir alimentos mais variados. Então, é uma combinação de fatores. Eu diria que variar a alimentação, o que é consumido desde muito cedo, é a chave de várias questões para que a gente evite aí, ter que brigar contra as coisas mais difíceis em relação à obesidade, doenças crônicas não transmissíveis, diabetes, pressão alta, doenças do coração mais para E por aí frente. vai, né? E aí você falou, claro que às vezes é um pouquinho mais caro, é um pouquinho mais dispendioso, porém, há que se pensar também que lá na frente, se você acabar investindo nessas comidas mais baratas, industrializadas, mais rápidas e práticas, lá na frente o problema de saúde vai te comer o dinheiro também, né? Vai comer e vai comer muito dinheiro, não só para você, como para os sistemas de Exatamente, saúde, sistema de né? E vão saúde. ter que encarar aí uma prevalência, né, um número maior de indivíduos doentes precisando de tratamentos que, afinal de contas, eles duram para a vida toda, né? Então, eu acho que a questão da informação, por isso que eu gosto sempre de conversar sobre isso, olha onde você está, olha onde você mora, o que é que tem ali disponível para que você possa investir do ponto de vista de saúde no, na sua alimentação e da tua família. Isso é um investimento. Isso é um investimento. Para investir bem, a gente precisa de informação, a gente precisa comunicar. Isso é fundamental. Optar pelo que é mais rápido, às vezes, ou que parece-se não ser tão danoso assim, pelo menos para esse momento, pode ser uma escolha que mais para frente pode te trazer problemas aí, dentro do contexto da tua casa, para obesidade, entre outras questões, né? Sim. Um segundo ponto que você falou também, que eu gostaria de falar rapidinho, que o nosso tempo desse bloco está terminando, é a questão do sedentarismo. E aí, quer dizer, a família aliando, então, a boa alimentação, cuidando, né, escolhendo melhor, estimulando os bons hábitos e aliando a questão das atividades, ou seja, estimular as crianças realmente, ok, não temos os melhores espaços hoje, temos menos espaços para elas, mas mesmo assim ainda dá para achar algumas soluções, não é, doutora? Tem que aliar a alimentação com esses exercícios para as crianças. Crianças, né? Olha, essa questão da redução do sedentarismo, eu acho que é a coisa muito mais, é muito mais fácil você tratar em criança do que em adulto. Porque se você pegar uma criança, 5, 6 anos, estou pensando em uma criança 5 a 6, deixar ela 1 hora numa pracinha, ela não vai parar um Sim. minuto. Ela vai brincar, ela vai subir, ela vai descer, ela não vai parar um minuto. E é esse o tempo que a gente precisa. Criança precisaria, assim, isso são recomendações da Organização Mundial da Saúde, que a gente adota na Sociedade Brasileira de Pediatria, 1 hora de atividade física por dia para a criança. E não precisa ser seguido, pode ser parcelado.
E essa atividade física, a grande maioria das vezes, quase da totalidade para criança pequena, brincadeira, pega-pega, subir em árvore, coisas que as crianças fazem se elas tiverem um espaço pequeno. Então, é importante que a família também tenha esse olhar de sair e de levar a criança para ter essas experiências, né? Eu brinco que o adulto pode ficar sentado numa pracinha perto de casa, mas a criança, ela não para um minuto. A criança não precisa de academia, a criança não precisa de piscina olímpica, a criança precisa disso que você falou. É um pequeno espaço, pode ser o playground do prédio, ela precisa ver pedaços da natureza fora do domicílio. Para isso, é suficiente quando a questão é promoção de saúde por meio de redução do sedentarismo, né? Quando a criança está fazendo isso, ela esquece do celular, ela não fica no YouTube. E às vezes a gente diz, vou diminuir o tempo de tela da criança. Tá, mas eu vou pôr a criança para ficar sentada pensando? Não, preciso dar uma atividade que seja importante para ela. Então, eu acho que essa questão da atividade física como lúdica para a criança, ela é o segundo pilar. No mesmo nível da alimentação, quando a questão é promoção de saúde e redução de obesidade. Muito bem, maravilha. Doutora, a gente vai fazer uma pausa agora. Nós vamos para o intervalo e logo a gente volta então com muito mais informações aqui hoje, falando sobre esse assunto tão importante que é a obesidade infantil. Fique aqui com a gente. Estamos de volta com Nossa Saúde. A gente segue aqui nosso bate-papo hoje, conversando com a doutora Fabíola Isabel Suano de Souza, médica pediatra, sobre obesidade infantil. Doutora, no primeiro bloco, você citou alguma coisa com relação ao papel da escola nesse processo todo de combate à obesidade infantil. Queria me aprofundar um pouquinho mais, queria que você explicasse muito um pouquinho mais sobre como que a escola pode ajudar. Pode e deve, né? Obrigada. Muito obrigada pela pergunta. Eu diria que assim, a escola é um grande aliado na prevenção e tratamento da obesidade na faixa etária pediátrica. É só a gente pensar que grande parte do dia a criança passa na escola. E aí eu queria lembrar de três pontos importantes onde a escola tem uma atuação direta nessa questão. Primeiro, é um espaço extremamente importante para atividade física e brincadeira, né? Todos nós lembramos de pátio, de parque, de alguma coisa na escola onde a gente corria, encontrava os amigos e, dependendo da idade, fazia as atividades que gostava. Então, é um lugar importantíssimo para a formação do hábito e da prática de atividade física. Isso impacta diretamente na redução do sedentarismo. A segunda coisa é um lugar, e aí a escola é esse papel central, na formação do indivíduo como um cidadão. Grande parte disso vem da escola, e a educação nutricional é extremamente importante. Quer dizer, os livros didáticos, os conteúdos administrados, é cada vez mais importante que entre essa questão de promoção de saúde, porque esse indivíduo vai virar um adulto, um pai, uma mãe. E esse aprendizado na escola, como matéria didática, é fundamental, né? Estilo de vida saudável, alimentação, atividade física, aprendido ali no caderno e no livro. A terceira coisa que a gente tem memória também, aí eu convido você a lembrar, a merenda escolar, né? Assim, o que a gente comia na escola, ou o que a gente come na escola hoje, as crianças, ajuda muito na formação do meu hábito alimentar. Então, o que é oferecido, o tipo de alimento, a qualidade, o horário, tudo isso ajuda, junto com a família, a formar o hábito de vida para a criança. Por isso que a gente diz que a merenda da escola, ela é extremamente importante. Se tem uma cantina na escola também, se dependendo da escola tem a cantina, a gente também tem que ficar vigilante em relação ao que é vendido e oferecido, porque faz parte da formação do hábito alimentar dessas crianças. E ainda tem, acho que o quarto, né, eu falei de três, é aproveitar os espaços da escola para uma coisa que hoje tem aparecido muito como promoção de saúde, usar esses espaços para pequenas hortas, para plantio, para que a criança aprenda de onde vêm os alimentos, né? Eu digo aqui em São Paulo, onde eu fico, às vezes a criança nunca entrou em contato com uma plantação de alguma coisa, e a escola com uma pequena hortinha ali
pode trazer um conhecimento extraordinário para a vida dessa criança. Então, a escola é um pilar fundamental na educação e na formação e prevenção de obesidade também. E aí temos aí a nossa força-tarefa, a família, a escola e de que forma a sociedade, nós como um todo, né, podemos colaborar. Vou um pouquinho além. É, você fechou um ciclo importante aí, né? A gente, como sociedade, precisa prezar e proteger as crianças. Não só as crianças, mas aqui eu acho que é o foco fundamental do que a gente está discutindo. Se a gente quer ter uma sociedade mais saudável, a gente vai ter que investir na criança agora. E para isso, né, a gente tem que acreditar que é importante ter saúde, comer bem, se exercitar, tem que ficar atento às políticas públicas que direcionam investimentos para a promoção da saúde das crianças e, inclusive, em relação aos alimentos. Recentemente, a gente teve, esse mês, olha só, esse mês, a publicação e a mudança da rotulagem dos alimentos, né? Hoje, os rótulos têm um sinalizador, é um grande avanço aí, de uma política pública que abrange todos nós. Um alimento que tem alta quantidade de açúcar, sal e gordura saturada começa a vir sinalizado no rótulo, para que, inclusive, essas famílias que vão comprar alimentos, elas possam, alimentos industrializados, elas possam fazer melhores escolhas. Não é o único item, né, no tratamento e na prevenção da obesidade, mas esse tipo de política pública ajuda muito a educação familiar na compra e oferta dos alimentos para as crianças, né? É um grande passo. É, entra na questão informação, que é fundamental para a mudança de hábito, né? A informação e educação é central, né? E a gente às vezes coloca a criança como ela é um ser passivo nesse processo. E eu vou te dizer que a minha experiência é que a criança é o grande protagonista. Se você ensinar para ela a ler um rótulo, ensinar para ela que alimento in natura e minimamente processado, alimentos naturais são mais saudáveis, ela vai chegar lá em casa, na casa dela, e vai falar isso na hora do almoço, na hora do jantar, vai conversar com os pais, e a criança é capaz de mudar o hábito alimentar da família. Nossa, algo fantástico que você falou, é bem isso mesmo. Elas são multiplicadoras, né? Elas aprendem muito rápido, elas absorvem aquele conhecimento e elas cobram dos pais em casa, né? E certamente vão no mercado e vão começar a olhar os olhos. Epa, aqui, isso aqui não dá para comprar, não. Tô sabendo que essa substância aqui não tá valendo para nossa saúde. Eu convido você aí, quem está nos assistindo, a tirar um horário, um dia, para prestar atenção num grupo de crianças conversando na hora de uma refeição principal. Seja na escola, quando vem com os amiguinhos em casa, põe eles juntos ali conversando e presta atenção no que eles falam, como eles opinam, como eles sabem das coisas. Eles são seres protagonistas. E nesse mundo de muita informação, a orientação, o cuidado do adulto, de manejar essas questões é fundamental, né? A gente vai fazer uma pausa agora, doutora. A nossa equipe fez uma reportagem, né, sobre uma pesquisa feita com estudantes aqui na capital sobre a alimentação. Vamos ver? Desde 2002, a Universidade Federal de Santa Catarina desenvolve uma pesquisa que avalia a tendência de obesidade infantil e fatores associados no município de Florianópolis. O estudo é realizado com crianças entre 7 e 14 anos, que frequentam escolas públicas e privadas do município. Então, os nossos estudos têm demonstrado um aumento na obesidade infantil, principalmente em crianças de 7 a 10 anos. Então, a gente verificou esse aumento lá desde 2002 até 2018. E esse aumento foi encontrado principalmente em meninos e em estudantes de escolas públicas, quando a gente compara, né, com os estudantes de escolas privadas. O que a gente tem encontrado nos nossos estudos é que as crianças estão cada vez mais consumindo alimentos que a gente chama de ultraprocessados. O que que são alimentos ultraprocessados? São aqueles biscoitos de pacote, refrigerantes, guloseimas, fast foods. Então, basicamente, em todas as refeições a gente tem encontrado a presença desses alimentos e também a gente tem encontrado, né, com os nossos monitoramentos periódicos, um aumento do tempo em tela. Então, quanto mais essas crianças ficam em atividades de tela, menos atividades físicas elas praticam e, consequentemente, né, isso tem uma certa influência no excesso de peso e obesidade.
O projeto é executado pelo Departamento de Nutrição da UFSC. É financiado pela FAPESC e CNPq e conta com a parceria das Secretarias Estadual e Municipal de Educação. A última coleta de dados foi realizada entre novembro de 2018 e dezembro de 2019. Neste período, cerca de 1.600 crianças participaram da pesquisa. A professora Patrícia de Fragas Hinnig destaca alguns fatores que podem estar associados à obesidade infantil. E o que os pesquisadores estão encontrando é que o café da manhã, ele diminui, né, a probabilidade da criança ter excesso de peso. Então, as crianças que consomem café da manhã têm se observado menos excesso de peso. E também essas que fazem, elas têm uma alimentação mais saudável ao longo do dia, né? Sendo que o café da manhã, a gente já viu que os laticínios, né, que são fontes de cálcio, eles representam 40% do consumo das crianças no café da manhã. Então, as crianças que não tomam café da manhã, elas também, né, estão perdendo, né, de consumir esse nutriente. Outro ponto importante, apesar da gente observar a alimentação com ultraprocessados, a gente tem observado também um consumo de um padrão tradicional brasileiro, né, no almoço e no jantar, que é de arroz, feijão, carnes. E isso também, né, tem protegido algumas crianças do excesso de peso. Então, nos leva a crer que uma alimentação, né, manter uma alimentação tradicional brasileira, protege também contra o excesso de peso nesses escolares. O que os pesquisadores também têm identificado é um baixo consumo de legumes e verduras, né, aproximadamente 25% somente das crianças responderam que consumiram esses alimentos no dia anterior. E frutas, apesar da gente observar um aumento do consumo, ainda é baixo, né? Aproximadamente 40% somente das crianças estão consumindo esse grupo alimentar, né, na sua dieta. Mais informações sobre a pesquisa podem ser acessadas no site epocafloripa.paginas.ufsc.br. Então, esses estudos, eles são importantes porque a gente consegue monitorar no decorrer do tempo essa mudança nos parâmetros, né, de obesidade na população. Então, a gente consegue verificar se está aumentando ou se está reduzindo. No nosso estudo, então, a gente encontrou um aumento nessa prevalência da obesidade nas crianças, e isso é importante porque a gente fornece essas informações para as secretarias de educação estadual e municipal, e através dessas informações eles conseguem, né, aprimorar políticas públicas ou desenvolver novas políticas públicas em prol dessa população. A gente viu aí na reportagem, então, essa pesquisa que está sendo feita aí nas escolas da capital, e que os resultados possam ser usados aí para, de repente, políticas públicas para melhorar essa questão aí no combate à obesidade, né, doutora? Agora, para a gente encerrar, eu gostaria que você deixasse a sua mensagem final, você deixasse aí né, um recado para os nossos telespectadores sobre esse assunto tão relevante que é a obesidade infantil. Bom, eu queria lembrar que a obesidade é uma doença crônica e que ela traz prejuízo da qualidade de vida e redução da expectativa de vida do indivíduo e das populações que têm um número grande de indivíduos obesos. Que a prevenção da obesidade é a melhor estratégia para que a gente consiga reduzir o impacto dela no indivíduo e na sociedade. E isso começa muito cedo. É muito mais fácil prevenir do que tratar. E dentro dessa história, a criança é protagonista, e a sociedade toda. Estejamos nós aonde estivermos, sejamos pais, professores, educadores, jornalistas, pediatras, a vovó. É muito importante que a gente lembre do cuidado com a alimentação saudável, com a brincadeira, com a redução do sedentarismo da criança, que isso é simples, está aí. Cada um sabe contar essa história, como vai ficar mais perto ou mais fácil dentro da sua família. Isso impacta de forma importante na redução do risco de obesidade para as crianças, né? Isso é um compromisso nosso e é um compromisso de todos ao mesmo tempo para essa e para as próximas gerações. Quer dizer, não preciso ficar pensando no bem do futuro. Nesse momento, o investimento é agora, para que a gente tenha aí crianças que se tornarão adultos mais saudáveis. Agradecer muito a oportunidade de falar desse tema, que todos nós conhecemos situações e todos nós temos o que fazer em relação
a obesidade na criança. Muito obrigada. E doutora, e lembrando que nunca é tarde, né? De repente alguém lá nos assistindo e diz: ah, nossa, tá tudo ruim aqui, tá tão difícil, é tão desafiador, eu acho que nem dá tempo de mudar, dá, né? Nunca é tarde. Nunca é tarde para melhorar a sua qualidade de vida, e o resultado disso vai ser a questão da redução do sobrepeso e obesidade. E aí, isso é bem legal. Quando você muda seu hábito, você ao mesmo tempo está puxando alguém com você para mudar o seu hábito. Você nunca muda sozinho, né? A gente vive em sociedade. Então, sempre é tempo. Nunca é tarde. O momento é aquele onde a gente resolve, né, investir na questão da redução, da melhora dos hábitos e redução da obesidade, né? Então, sempre é hora de melhorar e de trazer novas ideias para seguir em frente, contra esse aumento importante da obesidade, tanto para a gente quanto para a nossa família. Doutora Fabíola, que honra conversar com você. Muito obrigada por tantas informações importantes. Adorei o nosso bate-papo. Muito obrigada. Eu que agradeço muito. Espero aí que a gente consiga colocar um pensamento positivo sobre essa Sim. questão na cabeça de todos que estiverem aí nos assistindo. Com certeza a gente deve ter plantado algumas sementinhas hoje aí. Certamente. Obrigada, um grande abraço. Obrigada, Lúcia. Vamos encerrando então a nossa saúde de hoje. A você, obrigada pela audiência. A gente se vê no próximo programa. Até lá!